não esqueça do like. Não esqueça de se inscrever no canal. Já quero convidar vocês a pegar carona com a gente, né, nessa viagem, né? Nós estamos indo para o Nordeste, saindo do Rio de Janeiro para Paraíba. Chegando em São Gonçalo, 5h10 da manhã. Isso, nós saímos às 4 horas da manhã, né, amor? É, 4h20 mais ou menos. Isso. Então, a gente vai gravar para vocês um pouquinho, né, da nossa trajetória aí. O Vinho tá ali dormindo, ó. Todo mundo dormindo ali. E a gente vai atualizando vocês aí como está a estrada, né? Pousada quando a gente parar, posto de gasolina. Tudo que der pra gente gravar um pouquinho aí, a gente vai gravar. Então, acompanha aí. Espírito Santo? É, chegando em Linhares. Chegando em Linhares. Aí a gente vai, a moça do posto informou um restaurantezinho aqui pra gente almoçar. Chama Califórnia. Aí a gente vai dar uma entrada lá pra ver. Ó, a gente tem um restaurantezinho ali, chama Califórnia. A gente vai parar lá, vai entrar lá pra almoçar agora. Thank you.
Olha, gente, que lindo o aquário, olha. Olha o tamanho desse peixe. Grandão. Olha o tamanho desse aqui, Pedro. Gigantão. Sofia? Vai tomar banho, filha. Tá ótimo. Trouxe sacola de remédio, mãe? Uhum. Trouxe? Pode levar? Deixa. Ah, grava, mãe. Ó, gente, o banheiro bem direitinho, tudo limpinho. Isso aí, agora paramos aqui para descansar. Ó, o quarto bem simples, mas bem limpinho, tudo arrumadinho, né? São 7 horas da noite e agora a gente parou para descansar. E amanhã a gente se fala mais, né, Sô? É. Bom dia, gente, tudo bem? Segundo dia na estrada. Ontem nós passamos... quantas horas, amor, na estrada? 12 horas e meia. 12 horas e meia na estrada ontem, né? Paramos às 7 horas da noite. É, nós estamos aqui, nós ficamos aqui numa pousada em Itabela. É Bahia já, amor? É Bahia. Bahia, né? Nós estamos aqui no comecinho da Bahia. Agora é o dia inteiro só na Bahia. Aí hoje nós vamos, são 6 horas da manhã agora, né? A gente só tomou um cafezinho ali. E nós vamos passar, vamos viajar hoje o dia todo pelo estado da Bahia.
isso, gente. Parada pro almoço. Seu amor. Carne seca. Sofia, né? Só belisca. Pedro. Caprichado, né, Pedro? Hã? Tá boa, amor, essa carne seca? Tá? Tá molinha? Já fizemos uma bagunça ali, né? Já tiramos as roupas. Tem duas camas de solteiro para os meninos. Tem ventilador. Tem ar-condicionado. Tem TV. Tem uma mesinha. Então é isso, gente. São 8h30 da noite. Nós estamos quase chegando em Maceió. Mas nós vamos parar agora para tomar banho, jantar e dormir, né? Amanhã a gente, cedinho, a gente segue a viagem, né? Hoje já foi mais de 13 horas de viagem na estrada e a gente precisa descansar um pouquinho. Então, amanhã eu volto para continuar o vídeo. Pessoal, sobre as estradas, né? Sobre a BR, a gente foi pela BR-101, mas saiu da rota alguma vez? Não. A gente foi sempre pela... Aliás, a gente está indo pela 101 e as pistas, né, estão ok. Teve uma parte na Bahia que tava a pista um pouco, né? Com alguns buracos, mas assim, foi tranquilo, né? Foi rápido, né?
senhor, abre. Abre pra ele, senhor. Vamos ver se ele vai gostar do presente. É presente de Natal. Eita, gostou da escavadeira? Ó, a escavadeira, você não pediu uma escavadeira pra tia? Tem mais, ó. Presente de Natal, presente Dia das Crianças e presente de aniversário. Tá bom? Gostou? Eita, tanto olha tanto presente que ele ganhou, gente. Qual que você mais gostou? Gostou? Qual que você mais gostou? Gostei. Sim. Apanha isso. Gostou de tudo ou gostou de algum? Qual que você mais gostou? Gostei. Gostou do copinho? Do carro também. Gostei do carro. É? É. Como é que se fala? Pra botar um pelo na mãe dele. Fica aqui, ó, com a gente. Fica brincando ali. Vamos pra casa. Vai pra casa? Vai. Pessoal, passando aqui pra encerrar o vídeo, né? Chegamos em paz, graças a Deus, na minha cidade, na casa da minha mãe. E eu espero que você tenha gostado. Deixe seu joinha, se inscreva no canal se não for inscrito. E beijo pra vocês e até o próximo vídeo.